Ah, ah, ah. Tentador? Então você não lembra de nada? Eu tô tentando. Família, amigos, comida favorita? Nada. Talvez Miami. Na lista dele de ontem. Nova York? Aham. Não. É inaceitável. Olha, vai provar uma coisa. Obrigado. Tá pronto? Prova isso. Vai por mim. É chocolate. É muito bom. É bom, né? Já vi a comida perfeita. Obrigado. É a minha comida preferida. Eu chamaria assim. Eu sim. Aí. Pega isso aí. Guia do caçador. Um caçador de recompensas. É o Zafan. Tá procurando o alvo. Ai, não queria ser aquele cara. Olha aquela espada. Armas fortes são proibidas na cidade do ferro. A punição é a morte. Nada pode desafiar da lei. Eu não pedi para chegar em casa antes de você. O que tem demais? Eu só perdi a noção do tempo. Não confie em ninguém. As pessoas fazem coisas horríveis com as outras. O que houve com seu braço? Como isso? Tá tudo bem? Você ainda precisa nutrir bem o seu corpo. Você tem chocolate?